Olá, vocês estão observando nesse vídeo algo diferente aí? Isso aqui é um barranco, pessoal, aonde o pessoal está fazendo uma obra aqui. E eu estava andando por aqui e me deparei com isso aqui, ó. Não dá para ver nada, né? Mas olha só, vou chegar bem perto para vocês, para mim tá mostrando aqui. Vou pegar um graveto e olha só aqui, ó, pessoal, presta bem atenção. Ó, é camuflado, pessoal. Olha só, você não observa nada. Você sabe o que é isso, pessoal? Isso é a casa da famosa aranha branca, pessoal. Essa aranha, gente, é uma das aranhas mais perigosas que tem aí. Inclusive, eu vou deixar na capa do vídeo aí uma imagem que o pessoal fala que é essa aranha que faz, mas não é. O pessoal faz uma maquiagem e fica parecido com o mordido dessa aranha, tá? Isso é a casa da aranha branca, tá, pessoal? Olha só como é camuflado a casa dela. Ó, olha só, quase não dá pra ver, tem que olhar bem, tá? Então, isso é aranha branca. Para quem conhece aí, é uma das aranhas mais perigosas que tem. Então, é uma aranha que às vezes, quando eu acho que essa casa dela está desativada, até devido ao pessoal tá mexendo aqui em volta, tá fazendo uma obra aqui, ela já deve ter mudado desse lugar aí. Então, é uma aranha que ela fica na espreita aí nessa casa quando passa algum movimento de animal. Aí ela pega e sai e ataca, ela pica. Isso é uma aranha que outras aranhas nenhuma elas atacam. E essa aranha branca, ela ataca as pessoas, tá? Vou levantar de novo aqui pra vocês verem. Olha só. Olha só, ela mora aí dentro, ó. Aí ela sai e a tampa volta. É isso aí. Muito obrigado.